Something great. Okay. Keep going. Saltamos quando tiver a bater aqui. Pode ser. Yeah. Agora? Mas mesmo assim ainda continua muita gente a jogar em time em squad a pensar que é solo. Não. Tipo, o nosso gajo. Ah, mano, esse gajo pode querer jogar um squad com... Com pessoal? Com mais pessoal, mano. Ah, yeah, meu, não é... Ele, se quiser jogar squad a pensar que é solo, ele pode jogar. É só tirar o... Exato, mas, assim, mas veio para aqui, para aqui então. Mano, para jogar com a equipa. Olha, estão aqui, um, dois, Bit, tens dois aí atrás, um por cima de ti. É, agora já está aqui na casa do... Que eu costumo cair. Do meio. Estou aí para o outro lado. Cai nessa, tu, eu caio nesta. Abre a porta, cara. Ui, uma sniper, olha. Tenho uma arma de 3 shots. Há tiros. Metra. Até pensei que já estava alguém down. Que eu ia dizer, quem já ficou down? Acontece. Basta aqui alguém em cima de ti. Não, tipo, eu ouvi o barulho dizer que vai cortar a área de jogo, caralho. Ah, não, numa casa destas só tinha um sniper. Tem dois gajos para aí. Eu não tenho nada para te ajudar, o Max, anda cá. O cabrão. Pete, sai daí que eu não tenho nada para te ajudar, mano. Estou a dar double. Está bem, mano, mas já não consigo sair daqui. Estou a sair agora. Tenho um atrás de mim, um atrás de mim, um atrás de mim. Eu estou a dar double. Não estou a ver ninguém atrás de mim. Está down, está down. Outro aqui já à minha vi, frente. Já vi, calma. Já está a levar, está a levar. Dá-lhe agora que ele está a sair. Está down. Vou gostar balas de double, então. Ui. Este já foi. Obrigado. Matem esse, já mataram? Já está. Está a vir um pelo meio, está ali um escondido a 240 atrás das ervas. Eu dou-te aqui a arma. Ele está a vir pelo meio, eu vou-lhe dar. Na boa. Está um gajo, acho que está um gajo na casa onde eu estava. Posso estar enganado? Já. Está down. Não, eu estou down. O gajo está na casa onde eu estava, mano. Isso. Pus um gajo down no meio. Pus um gajo down no meio. Vai outro lhe ajudar. Sai daqui que ele está a correr. O teu amigo está a lhe ajudar. Está no meio. Sim, ele vai ajudar o outro que estava down. É a sniper. Toma isto. Ele vai ajudar o outro, caralho. Onde é que eles estão, mano? Onde é que eles estão? Estou no meio. Onde estão estas cenas? Não tenho mais balas, caralho. Estão atrás do carro vermelho. Nessas ervas. Bem jogado, isso mesmo. Boa. O que ele já foi, falta o amigo que está atrás das ervas, puto. Ele está atrás das ervas e é à tua frente. Está atrás das ervas? Olha, já foi. Bem. Foram vou três. Eu não tenho balas, não tenho nada já. Vai andar cá a apanhar se quiser. Se faz favor. Vou já aí. Não tenho nada, caralho. Tenho aqui um kit médico para quem quiser. Tens balas aí? Balas tenho aqui de... Não, ali onde ele está, mano. Não está o preciso mesmo. Pô, não há quase nada também. Não há mais ninguém aqui, nós estamos aqui há campeões, né? Não há balas o caralho, não há nada, mano. Sim. O que é que está aí roxo? Eu não podia ver. Não. É uma... Esta merdinha, olha. Troca de arma essa rápido. Merdinha é bacana, mano. Pega nisso. Isso por acaso é bacana. Close range.
Mid close range é bacana. Se tiveres calma, tá aqui uma verde, se alguém quiser. Eu vou-me curar. Mas verde quê? Uma shot. Já tenho, já tenho. Tem azul, por isso a verde é melhor, não é? Azul é melhor, azul é melhor, azul. Ah, é azul? Eu pensei que era verde. Se alguém quiser um medikit, eu arranjo. Tá certo. Pensa assim, quem é que é melhor, o Sporting ou o Porto? Porto, o Porto, como é óbvio. Lógico. Se houvesse alguma vermelha, era a vermelha. Não, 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 não. Nunca na vida. Eles não deram a volta a isto. Impossível. Nós estamos no meio. Está então. Aqui, tem aqui baú. Querem ver as casas então? Mano, vamos curar. Não sei se está aqui. Kits. Aqui também está bom, estou a ouvir. Porque aqueles dois deviam ser o resto da outra equipa. Todos lançados. Eu acho que eles apanharam o arma e vazaram para nos matar. Para tentar matar. É. Foda-se, bolo de merda. Daqui a lá está cheio ainda. Olha, aqui tem shots verdes, aqui embaixo, nesta casa. Foda-se, baú. Um baú a dar-me só materiais, foda-se. Mano, no outro dia eu apanhei numa casa só balas, não havia um única arma. Também já me aconteceu. Aqui um escudo. Então apanha-me. Apanha, dá jeito. E tem aquela coisa Tech 9, só essa aqui no chão. Isso não curto. Estou a dizer que eu pareço, porque eu também. Se tiver entre pistol e aquilo, prefiro aquilo. Nada, caralho, foda-se. Tinha um baú na minha casa, é verdade. Já lá vou. Eu não apanhei, fui logo para a guerra. Eu sei, eu sei. Era aqui uma arma roxa daquelas. Qual? A Scar, acho que é esta. Scar, olha, boa. Aquela castanha, se alguém quiser. Isso é muito bom. Eu quero, se não quiseres, eu quero. Eu levo. Boa, boa, isso é muito bom. Tenho aqui um baú, não sei onde. Mas estão aqui gajos. Tenho já a dizer. Estão aqui gajos 330. 330? Mas aguentas, não? É. Yeah. Estou a ver se os vejo. Eles vão rachar, eles vão começar a rachar aí as casas. Estou na terceira casa. Onde eu estou? Estou na terceira casa. Na terceira casa azul. Onde eu costumo estar, os gajos. Onde eu costumo cair, eu costumo cair na do meio, não é? Os gajos sim, estão então na outra casa em direção ao Max. Estão em direção a mim? Okay. Yeah. Max, estou aí para a tua beira. Mas estão onde? À frente de mim, a casa azul? Sim, cara, tens, tipo, tens o beat, tens uma casa no meio do beat, cair, né? E a outra. Sim, na outra em direção aí onde vocês estão, cara. Okay, nesta linha, nesta linhagem de casas onde eu estou, os gajos estão para aqui. Vem devagar, vem devagar porque eles andam de casa em casa. Estou parado, eu vou ficar aqui parado um bocado. É que nós estamos no meio da cena, isto vai fechar aqui, caralho. Devíamos ir todos para a mesma casa. Eu vou ser apanhado nas costas. Aqui ao telhado da casa do meio. Eu vou tentar ir ter contigo, puto. Oi, já estou a ouvir? És oi? Tu? Houve alguém que morreu aqui numa armadilha. Estou a tentar ir para ti, puto. Eles andam aqui aos saltos. Onde eu estou tem uma armadilha. O gajo está aqui a apontar para ti, olha. Quem? Este aqui. Este que já. Então, ponto o gajo. Está down. Mano, as minhas costas. Mata o gajo, puto. Volta para trás. Das minhas costas em NW na árvore. NW na árvore, ok. Mas é no meio ou por trás das casas? Por trás da cidade, fora da cidade ainda, olha. Tem uma construção lá. Sou eu que tu fechas portas. Eu estou em cima da casa da Bill ainda, está mesmo ao lado da Bill. Aonde? NW.
Sei que esse jogo. Oh. Pit. Olha, tá, ia andar. Eu estou a ver aqui. Calma. Lado bait, Ih, bem. eu falhei, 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 falhei. Ele está onde? Já estou a ver, já estou a ver. Oh, está aqui alguém ao pé de mim. Ele tá lá em cima, está a tentar disparar para Oh, vocês. está aqui um gajo ao pé de mim, mano. Está um gajo Eu aí, vou dar está um um bait, gajo, eu tá vou um dar gajo um aí para bait, vocês, mano. está um gajo aí para vocês, eu vou atrás do gajo. Aonde? Está a entrar na casa onde está o beat, por baixo. Entrou por baixo, puto. Eu estou a ir atrás do gajo. Ele entrou nesta porta aqui. Vai para este lado e vou por este. Oh, Bit, ele agora caiu na construção dele. Cuidado que ele está para aqui para dentro. Ou sair. Mano, acertou uma outra vez. Tá down. Boa, puto. Este já foi, puto. Há balas aí de coisa? Queres meter uma armadilha e ficar aqui dentro? Nós estamos no Eu meio quero é de tudo. vida, eu quero é vida. O outro man está-me a foder a casa toda. Se quiseres, passa para cá, mano. Sim, ele está na construção dele. Eu queria disparar para ele. Eu vou ver se isto tem janela deste lado. Tem. Mano, filho da puta. Onde é que isto? Eu vou cair abaixo da casa. Eu estava em cima da construção dele. Matou-me. Ai, ai, Já ai, ai. foi, já foi, já foi, já foi, já foi. Ele Anda está cá vivo, rápido, ele está estou vivo. vindo. Estou vindo. Já Então bora matei. lá, bora lá, bora lá, bora lá. Os dois. Mas mataste-o de Estou a ouvir moto, é? passos aqui, estou a ouvir. Sou eu, Ah, é sou o eu, meu, nossa sou eu. equipa. Vamos lá, Vamos lá, anda vamos cá. lá. Estou a duas, Sai da estou a duas. frente, Zé! Olha, agora acertou-me! 8, 6, 5. Já, ainda dá, ainda dá. Não A penses, não penses, não 2, penses. mano. Não se esqueçam que está tudo a vir para aqui. Vamos ficar dentro desta Pessoal, casa. alguém tem vida? O gajo da nossa team acertou-me um Tenho, tiro. Eu tenho 15 ligadores eu no tenho kit. 14 ligaduras. Andem para Arranja-me um dentro, kit, se faz andem para favor. dentro, andem para dentro, que isto está a vir tudo para o meio. Tá aí, tá aí. Oh. Andem para dentro. Aqui temos Desculpa. armadilha. Andem cá para dentro. Anda aqui, puto, que eu dou-te aqui ligaduras para caralho. Ele tem ali a armadilha. Mano, eu estou a ouvir passos lá fora, show. Fechei essa merda toda. Eu vou nessa equipa que anda por baixo. Espera aí. Ah, não fechar, fecha com janelas para se ver. Fechaste assim? Fechei. Fechaste na janela? Não, o que eu fechei foi só esse bocado Nós aí. estamos completamente fechados. Daqui só partindo e sinto para fora. Eu fechei a entrada lá de baixo. Eles partem isto, sobem para cima, caem na armadilha. Queres que deixe janela ou queres tudo fechado? Aguenta, Fechou tudo. aguenta. Vai ficar Fechou tudo. aqui, Se a puto. gente tiver Fica a olhar aqui. para estas janelas, Tem que ser um de um só lado e aí um do outro. suporta, a porta é bacana. Tem que ser um de um lado e um do outro. Então vai, eu estou a olhar para aqui. Estamos bem fechados aqui. Podemos Eu elevar sou um com para granadas. sniper. Fio, desculpa, desculpa. Desculpa, eu só me dar as armas. O que é que o gajo está a fazer? Fechei a porta. O gajo partiu o que eu fiz, mano, e abriu umas escadas para cima e está a gozar comigo, meu. O que é que eu abri, Eu vou mano? matar o Porquê? gajo. Eu fechei isto com ferro. O gajo abriu uma entrada para cima, Não, não, puto. eu não partiu. Eu editou. Editou, exatamente, mas porque é que ele está a deixar uma abertura, caralho? Oh, assassino, mete vida, mano. Ya, mano, nunca mais me lembrei. Falta, olhem, só faltam 8 gajos para nós e mais não digo. Matei-me, de certeza. Ah, não. Do outro. Isto é perigoso também estarmos aqui todos enfiados. Tá bem? Sabem disso, não sabem? Sei. Vamos cometer. Desde que ninguém meta a cabeça de fora. Eu ia partir este bocado de telhado para fazer aqui uma janela para subir para a estrada. Devíamos era partir o telhado e irmos para cima para mesmo para o telhado, estás a ver? É o teto. Mas também ninguém diz que eles estejam aqui, né? Isto está a fechar para aqui. Não tenho ferro, se alguém tiver ferro, faça aqui, por favor. O que é que tu Ok. fizeste, A mano? parede, a parede. Sai, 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 mano. Sai, sai. Obrigadão, Faz obrigadão. uma Não rampa passa em aí, cima. faz aí uma rampa, faz aí uma rampa. Isso. Agora não te mostres.
Oh Max, olha os gajos lá em cima no monte, é esse, mano. Não é, é esse, estão a vir para cá. Já estão a vir para cá. Eu não estou a vê-los. Ah, estou a ver construir é esse, estão agora. A vir para cá. Estão aqui já na segunda casa azul. Não, não se mostra. Está na do meio. Não construiu um. Está a construir o gajo aqui. É sério, este mano. Este gajo vai-nos estragar o jogo todo. Ouve o que eu estou a dizer. A sério, eu vou, eu vou basar ao pé do gajo. Oh, mano, eu fiz umas ca... Oh, e esse... Oh. Já estou a ouvir portas a abrir. É o gajo. É para trás de nós, para o monte. Querem já? Tal, tirei-lhe, tirei-lhe, tirei-lhe. Está a passar ali ao pé do campo. Ah, deu, vou sair. Eu não da tenho casa. Sniper. Eu vou-te ajudar com tiros. Já mataram, mataram-no, mataram-no, mataram-no. Então só faltam 4 para além de nós. Querem partir esta parede atrás e saltamos para trás rápido? Eu já saltei, já saltei. Quem é que tem explosivos? Eu. Calma, calma que eles ainda não os tiros entre eles. Sai daí, o gajo está a ocupar a entrar. Puto, vou matar o gajo, desculpa lá, mano. Não, sai. O gajo não me deixa passar, mano. Está para o outro lado, caga, parte. Foda-se, caralho, meu. Aguenta aqui. Está aqui o airdrop, está aqui o airdrop, anda rápido. Eles andam aos tiros entre eles. Posso ir ao airdrop? Estou sozinho. Se calhar não está uma time inteira viva, é isso mesmo. Tens razão. Não está. Olha, estão a passar no meio da estrada, dá-lhe, puto. Calma. Mano, precisava que alguém viesse aqui rápido. Agora tem calma, meu. Tem mais uma arma está atrás do... Aqui. O gajo está... Ai, abaixou-se mesmo a tempo, cabrão. O gajo está a disparar para aqui, para as escadas, puto. Peraí. Mano, tem uma bala aqui, de onde? Isto tem limite com essa. De onde é que me caiu aqui uma bala? Mano, está no telhado da casa à vossa frente, por favor. Está down. Boa. O do telhado? Não. O que estava no coiso. Então só falta um. Qual casa? Na outra azul, à vossa esquerda. Morreu. Ou direita no telhado. O telhado? Pessoal, só falta um. Matei os dois. Falta um. Só falta um gajo. Estás aonde? Estão todos vivos? Estamos todos vivos. Então vamos rachar, caralho. Rachar, mas sim, mas onde é que está o gajo? Onde é que está o gajo? Não sei, temos que ir para dentro, puto. Então vamos para dentro. Venham para cá. Tem aqui o radar, mas... Oh, está a construir aqui o gajo... Ah, não, é o gajo da nossa team. É o gajo da nossa team. Está ali o radar... Ah, foda-se, que susto da nossa equipa. Está aqui o radar, mas olha. Está aqui uma, ali outra. Aqui uma roxa, se alguém quiser. Tem aqui a double para o beat. O beat é dourada. Caga nisso. Vamos para os buches, vamos todos para os buches. Eu não uso isto, toma. Olha, quem construiu ali aquela parede de metal? Fui eu. Só tipo um fake spot, estás a ver? Ok. Ai que eu estou fora. O gajo está num bush, aposto o que tu quiseres. Ele vai morrer fora e vamos ganhar esta merda, pessoal. Está aqui para cima para a montanha. Calma, aguenta. Os dois que estavam no, nos lados das casas, eu limpei os dois. Olha! Oh, o gajo está lá em cima da montanha. Está em cima da montanha, o gajo. Não se mostrem. Boa. Já foi. Morreu fora. Foi embora antes da hora. Não saiu. Mais nada. Não pode ter saído, mano. Isso ali foi embora antes da hora, não este. Eu vi, eu li aquilo, mas é um bocado estranho. Pode ser de jogo, sei lá. Pode e é para disparar rockets à sorte. Quantas kills é que fizeram, pessoal? 3. Eu? 0. Eu fiz 6.